Hoje eu vou fazer um vídeo fazendo minha rotina aqui no meu trabalho. Eu trabalho numa creche hotel para cachorros dos pais do Lucas e eu trabalho aqui como monitora. Hoje, durante a manhã, eu fico aqui com essas fofurinhas, essa zoiudinha que é a Gamora. E a gente fica aqui com eles, os cachorrinhos da creche e do hotel, durante a manhã, tendo as recriações, as brincadeirinhas, a gente faz algumas atividades para eles de enriquecimento ambiental. Hoje nós estamos programando fazer o dia de piscina. Só que, infelizmente, tá chovendo, mas a gente espera que daqui para de tarde o sol apareça. Né, Gamora? Né, Gamora? Né, Gamorinha? Eu já coloquei a comidinha, a água de todo mundo. Tô aqui no quartinho com a Lucy. Ela já comeu tudinho, toda a comidinha dela. Ela tá aqui deitadinha, tá me cheirando. Né, Lulu? Tá me cheirando, Lulu? Ela tá dizendo, sai, tia do meu quarto, que eu quero dormir. E eles entram nesse horário pra almoçar e descansar um pouco. Eles descansam agora nesse horário entre 11h30, que o sol fica um pouco mais forte, né? Os dormitórios, eles são climatizados, cada um tem o seu quartinho individual e eles são higienizados 2 vezes por dia. Quando eles saem de manhã pra brincar, ele é limpo, e quando eles saem de tarde novamente pra recreação, o rapaz limpa novamente os quartinhos. Cada um fica aqui na sua caminha, quem traz caminha, né? Fica na sua caminha aqui, quietinho, dormindo. A Lucy já tá aqui, pinotando, que ela tá me expulsando, que ela quer dormir. O penteado dela tá todo bagunçadinho, mas é porque a Gamorinha brincou muito com ela. Mas aí de tarde a gente arruma esse penteado, né, Lucy? Então, gente, eu vou falar brevemente sobre a Doguin. Como eu falei no início do vídeo, a Doguin, ela é a empresa dos pais do Lucas, do Seu Ulisse, da Dona Patrícia. Ela é uma empresa familiar. E a Doguin, ela surgiu através de um amor que o Seu Ulisse e a Dona Patrícia sempre tiveram por cães. Esse amor passou para todos os filhos. Meus cunhados e o Lucas, eles são loucos por cachorro, sempre foram desde pequenos. E aí nós ganhamos, através de uma doação, o café, que é um pug. E através do café, a minha sogra teve a ideia de abrir a Doguin. E hoje faz a felicidade de muitos cãezinhos, né? Inclusive o Billy, nosso bebê, ele vem pra cá desde 4 meses. Tá aqui na Doguin desde filhotinho, vem pra cá brincar, fica no hotelzinho. Então a gente abriu a Doguin com o intuito, e acabou que ela virou sendo parte da vida deles, né? Eles não vivem sem a Doguin, eles vêm pra cá, ficam muito felizes, eles brincam, sentem falta, tem as atividades. Hoje nós estamos planejando fazer a piscina, né? Estamos esperando o tempo de chuva passar. Mas eu vim, através desse vídeo, contar um pouco mais da minha rotina de trabalho pra vocês e mostrar também como é trabalhar num hotel pra cachorro, como que é a rotininha deles aqui no hotel. Agora já é de tarde, os cachorrinhos já saíram de novo pra brincar e agora eles estão aqui na piscina. Essa atividade a gente faz com eles pelo menos uma vez por semana, toda quinta-feira a gente enche a piscina. A gente teve um problema hoje com a piscina, tá escapando algo por algum lugar, mas a gente não sabe por onde. E aí geralmente ela fica um pouco mais cheia do que isso. Mas eles amam, é o dia preferido, principalmente dos grandes. É a quinta-feira que eles vêm brincar aqui na piscina. E se você quiser acompanhar um pouco mais sobre esse dia, você pode seguir nosso Instagram, o Doguin Hotel, que a gente posta mais stories lá das brincadeiras deles. Já tá quase na hora deles entrarem de novo pra dormir. Eu já vim aqui no dormitório pra colocar a comidinha e a água deles pra eles já entrarem, jantarem e dormir. suas comidinhas, suas aguinhas. E agora eu vou escrever as agendas. O do Romeu tá ok. Pra ganhar uma estrelinha por bom comportamento. Gente, eu quero virar youtuber. Uma youtuber muito famosa de cachorros. Ai, ai. Um expediente, nós estamos aqui, né, cafezinho? Cafezinho. Querem me beijar. Esconder meu dedo. E a Lucinda Maria. Tá aqui. Todo mundo esperando, né, Thomas? Né, Thomas? Vem, Lucy, vem aqui. Tá toda despenteada. Nem parece que acabei de pentear o cabelo dela. E agora estamos só esperando os donos chegarem para poder ir pra casa. Esse é eu, café, querendo pegar meu dedo. Oi, gente, eu sou o Tom. Então, eu tô esperando minha mamãe vir me buscar. Eu já tô cansado, quero ir pra minha casa. É, Tom? Tá cansado já? A Lucy tá fugindo de mim, porque ela sabe que ela já penteou o cabelo dela. E olha como é que ela tá. O que que eu vou falar pra tua mãe? O que que eu vou falar pra tua mãe? Não vem me beijar. Não venha me comprar com esses beijinhos. Não venha me comprar com esses beijinhos. Porque você consegue. Bora arrumar esse cabelo? Arrumar o cabelo? Cabelo? Já vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, curte. Comenta aqui embaixo o que você achou. Se você gostaria de mais vlogs desse tipo. Se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos. Ativa as notificações para quando sair vídeo novo você ficar sabendo. Gente, eu queria falar também, pedir desculpas por eu estar sendo um pouco séria nos vídeos. É porque eu ainda tô um pouco tímida, então tô me soltando aos poucos. Tô tentando me soltar mais nesses vídeos. Mas aos poucos eu vou me soltando e vou conseguindo ser um pouco mais eu. Então, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado. Compartilha com as amigas que tem pet também. Se você for aqui de Manaus, eu vou deixar os contatos aqui da Doguin aqui no box de informações, aqui embaixo, pra você entrar em contato com a gente. E também se você quiser acompanhar mais um pouco da nossa rotina aqui, você pode nos seguir lá no Instagram, @doguinpetshop, @doguinhotel, que nós mostramos tudo por lá, tá bom? Um beijo e até a próxima. Não. Vem.